E aí pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Warhabat. Vou mostrar as atualizações da conta. Essa aqui é minha conta principal. Essa aqui é a time secundário, time terciário, time e a quarta divisão, tá? Aqui dei uma mega upada, né? Torrei assim os ouro pra dar uma upada no Seraph, tá? Então esse Seraph tá aqui no time. Então temos dois Seraphs. Eu gosto bastante, mas deram uma nerfada. Então tá fogo. Então vamos aproveitar pra abrir os baúzinhos. Geralmente eles davam 500. Vou conseguir um Hurricane. É aquelas armas de longo alcance, né? Ah, beleza. Que mais? Eu tô focando em armas, gente. É. Então, tô upando as armas, tá? Porque tava sem prata, tá? Então tô focando aqui nas armas. Vou deixar todos pelo menos no level 6. Mas o fogo para você upar arma tá, é bem caro, olha. Cara, é 6 milhão para upar uma arma. 6 milhão é muita grana. Por isso que tava upando robôs, né? Aí depois que tiver promoção, desconto de 40%, né, na hora de qualquer upgrade. Eu acho que eu vou colocar o Fafnir para level 11 ou o Seraph para level 12, não sei. Então, eu tô também melhorando aqui o Fenrir, vou tentar deixar ele no MK2. Então, vamos fazer aqui a gameplay. Vou fazer aqui o Beacon Rush. Acho que eu vou de time terciário. Do Eva por causa da mobilidade. Mas pena que é um robô fraco. Tá.
Voltei. Nasceu? Morreu. Cara, deu tempo de procurar. Deixa eu matar esse safado aqui. Cara, ele é forte. Cara, ele é muito forte, cara. Naquele céu. Só mais 4 segundinhos. Ah, ele tá fora do meu lugar. Ah, bosta. Isso, voa. Morreu. Ganhamos. Ah, vou aproveitar para abrir baúzinho. Mais uma gameplay. É, vocês devem estar escutando um chiado de fundo. Isso é porque é chaleira elétrica, tá? Então. Ah, vou com minha conta principal.
gente tentou conquistar, a gente tava quase conseguindo, mas chegou quatro depois. Sim. Não entendi, cara. Os tiros estão tudo longe para poder. Presente bosta. Oh, 1 milhão. Mais que eu vou fazer? Será que não desbloqueei o Titan Slayer? Ah, cara, falta tão pouco. Poder principal. Entendo como é que ele pode.
que é assim, né? Robô novo. Eles dão aquele, uma bufada legal. Aí ficou os otários, eles compram pra esse robô novo. Aí eles nerfam. Tá cagada essa aqui. Nossa, foi tudo longe, cara. O cara pode matar assim, tão foda, eu não entendo. Eu não entendo, cara. Morri, quer ver? Morri. Como é que esse cara pode matar tanto? Eu não entendo. O cara é cheater, cara. Não pode ser. Pode ser, cara. Não pode ser, como um robôzinho de merda consegue. Finalmente. Matei, meu tio. O meu titã é level full. Tenho algo pra me orgulhar. Dois titãs, cara. Não vou dar conta. Não vou dar conta. Mas foi legal. Bicho do céu, cara. Como que o cara consegue? Serato tá muito forte.
perder, mano. Termina, gente, termina. Olha, esse é titã novo. Até uns 2-3 meses atrás o Hulk ele tava apavorando. Agora esse, eles deram uma bufada nesse. Nesse titã aqui. Voador. Preciso ver, cara. Acho que esse sistema de matchings tá zoado de novo. Aí eles falam com gente assim, super forte. Eu preciso ver, cara, esse Nosferatu. Mano. O cara é campeão, cara. Vai tomar. Muito forte, cara. Não, deixa eu ver os robôs que ele tem. MK2, level 12. Caraca, mano. É lógico que não ia ter chance, né? Ele tem o Eiffel, tudo é level 25. Pelo menos eu consegui peitar ele. Mano, ó, MK2, MK3, level 70 aqui. Eu não tinha chance. Sem chance. Oh, gente, eu fui expulso. Eu fui expulso, cara. Oh, eu fui expulso, cara. Belezinha. Bom, acho que é isso, gente. Vou dar uma finalizada na gameplay. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixe aquele like e dislike. Quando te compartilhe, se inscreva no canal. Valeu!